correu pra bola. João Sala, perna direita, lá dentro! Gol do Carlos Barbosa! João Sala no tiro livre, bate com categoria. Manda um beijinho pra galera! João Sala, número 3, abre o marcador para Carlos Barbosa, 1, Barbosa 0, Tubarão vai ampliando a sua vantagem, o time da casa, a laranja mecânica do futsal brasileiro, João Sala assina que o gol é seu, chamando o Valdim, Bruno Souza, tocando no pivô para o Marlon, tá na cara do gol, Valdim do cavaco lá dentro! Gol do Carlos Barbosa! Valdim! Ele que não desafina nunca! Valdim da 13! O Marlon botou ele na cara do gol! 2 Carlos Barbosa! 0 Tubarão! Valdim marca o segundo! Vários ângulos para você curtir! Valdin da 13, só no cavaco. A saída de jogo. Vamos atingir já já a marca dos 5 minutos do segundo tempo. Olha o contra-ataque, o Valdin acabou tocando e tocando errado. O Evandro pegou, o toque do Genaújo lá dentro. Gol do Tubarão. Joga pra rede o Jean Gaúcho. Diminui, ou melhor, Serginho. Vamos ver de novo. O toque no bate-rebate. Sobrou para Evandro, Serginho jogou para a rede de canhota, Serginho da 14, diminui e põe o Tubarão no jogo de novo, assina Serginho, assina que o gol é seu. Ali o Mitiuê, Felipe Valério puxou para dentro, fez o passe de calcanhar, vem chute pro gol lá dentro, Darlan, gol! Chamo, força, vamos! Boa força! Gol do Darlan! Marca o terceiro do Carlos Barbosa! E o passe do Mitiuê foi brincadeira! Incrível! E de chapa do canto do Marcinho! Amplia o Carlos Barbosa! 3-1, assina Darlan! Assina que o gol é seu! Tem que colocar porque... não tá conseguindo. Olha, olha o giro, Mitiuê bateu lá dentro! Gol da laranja mecânica! Mitiuê! Chega ao quarto gol, Carlos Barbosa! Tá feia a coisa, hein, Marcinho? Tá difícil pra todo mundo, meu garoto. E o Mitiuê joga a bola no gol. 4 Carlos Barbosa. 1 Tubarão. Assina, Mitiuê. Assina que o gol é seu. 10-5. Pro Carlos Barbosa. Bate pro gol. Deu um tapinha na bola. Bate pro gol lá dentro. Gol do Tubarão. E é do Serginho. Joga a bola para o gol, diminui a vantagem. 4 para o Carlos Barbosa, 2 para o Tubarão. Aí de novo o lance. Jean saiu mal, deixou o gol aberto e o Serginho guardou. Mas já é uma mudança com um jogador de linha fazendo papel, né, de goleiro linha. Então, assim, o jogador de linha fazendo, jogando um pouco mais adiantado e não o goleiro. 4-2, o Carlos Barbosa com um empate avança, tá vencendo o jogo. Olha o Evandro de bico lá dentro! Gol do Tubarão! Evandro! Volta a subir a hashtag, eu acredito, a galera de Santa Catarina, a galera de Tubarão. Olha o Evandro de biquinho, no cantinho do Wolverine. 4 para o Carlos Barbosa, 3 para o Tubarão. Incrível, Marcelo Rodrigues. É isso, é velocidade. É uma equipe que tem velocidade e não está usando velocidade.